E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. O vídeo de hoje é uma receita mais hypada do momento. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. Lembrando que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo. E se você não for inscrito ainda, se inscreve no canal, já deixa o joinha e um comentário que ajuda muito na divulgação desse vídeo. Mas Rafael, você vai gravar uma receita que todo mundo já gravou? Sim e não. Porque aqui no Cozinha da Zoeira, a gente fez a receita, mas além de fazer a torta, a gente fez o mousse. Então é isso, nós teve essa diferença, né amor? Teve essa diferencinha aí. E o primeiro passo dessa receita é você fazer a farofa da bolacha, que não patrocinou aqui o canal, no liquidificador. O mais fácil é você fazer no processador? É, mas como nem todo mundo tem um processador, faz no liquidificador, balançando assim, ó. Dá bala, dá bom. Ou pode fazer também no saquinho, macetando tudo, que fica show de nel. Feito isso, você vai colocar a manteiga derretida. Derrete no micro-ondas lá 30 segundinhos, rápido demais, e coloca na sua massa. Negócio é esse que você colocou aí cheio de papel alumínio? Bom, como eu tenho só essa forma de 27 centímetros, eu tive que fazer um redutor de diâmetro e por isso eu fiz com papel alumínio e com papelão, grampeei todos os lados e eu fiz um redutor, ficou oval, ficou redondo, mas é o que temos para hoje. Colocou sua farofa na forma, então agora a gente vai fazer o creme, que é muito simples. Vai colocar todos os ingredientes no liquidificador, menos a gelatina, que depois eu vou explicar. Falei pela primeira vez, liquidificador da forma certa. De primeira. A gelatina você vai hidratar conforme o fabricante. Normalmente são 12 gramas para 5 colheres de sopa de água, que dá 50 ml. Tá, o líquido tá batendo, aí você vai pegar e colocar a gelatina no micro-ondas por 15 segundos. Não coloque mais que isso, senão vai perder o poder de gelatinização. Aí vai dar tudo errado e sabe, né? Vai cair, vai ficar... Beleza. Depois disso, o que você vai fazer, Rafael? Você vai colocar na geladeira, simples, e vai esperar. Ai, mas o meu sobrou muito líquido. É simples. Isso aí é o mousse. É o mousse, é o combo, né? Você fez isso aí, sobrou, virou um mousse, gente. Não tem erro, não tem porquê. Ah, mas eu não quero... Pega a bolacha, faz a farofinha e joga por cima. Fica show, chante bola. Aí, gente, ó, dá pra desenformar sim. Ela ficou oval, mas é isso. Tô gravando com o celular mesmo. E é nóis. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever em nosso canal. Também deixa um comentário aqui nesse vídeo. E fora isso, vem comigo. A gelatina você vai hidratar conforme o fabricante. Normalmente 12 gramas são 50 ml de águas. 50 ml. Águas espessadas.